Oi, pessoal, tudo bem? Olha, os tipos de prótese mamária ainda é um assunto ainda de muita discussão. Algumas coisas já são consenso, como o uso da prótese texturizada, né, para se realizar o aumento mamário. Eu diria que grande parte dos cirurgiões usam essa prótese aqui, porque ela é usada há muito tempo e ela dá muito pouco problema. Isso nas plásticas de aumento somente. Quando você faz a mastopexia com prótese, mamas com flacidez, essa prótese, às vezes, ela pode ser substituída pela prótese de poliuretano, que é uma prótese que ela tem uma aderência melhor, mas também ela tem muitas desvantagens, que isso tem que ser conversado. Existem ainda as próteses lisas hoje, que chegaram no mercado, voltaram para o mercado há pouco tempo, que também podem ser usadas, mas com técnicas associadas, com um apoio muscular, com uma cinta muscular, que também é muito difícil tem que ser avaliado caso a caso, né? Então, é um assunto bem complexo que você tem que discutir com a gente mesmo pessoalmente, para ver se qual é a melhor opção para você e ver os prós e os contras, certo? E quando você tiver alguma dúvida, a gente pode tentar esclarecer para você e ver o que é melhor para o seu caso. Ok? Muito obrigado.